Se eu fosse, o que você diria para eu fazer e não fazer? Você é maravilhosa, você é inteligente, articulada. Assim, eu não fico nem um pouco preocupada com você, se você for. Eu ficaria muito preocupada se você não for. Que bom então, porque eu vou! Eu, tipo, danço nas festas, uso biquíni, faço tudo? Usa sua inteligência para você fazer boas discussões. Escolhe grupo legal, mas eu tenho que articular com todo mundo, balançar a rabaleta. Mais alguma coisa muito importante para lembrar? Inteligência emocional, para você não perder o equilíbrio Tá. mental. Tá. Se Você falou você para eu fazer for. topless? Claro que pode. Topless? Não sei se permite, né? Mas se permitir, qual é o problema? Você é um peito lindo, jovem. Corpão, por que não? Você é uma mulher que teve muitas experiências desde muito pequena. As suas próprias experiências, elas são estimuladoras para quem está aqui.